tá piscando, tá gravando, irmão. É, maluco, ali, ó. O cara ali com a câmera na cabeça ali. Não é GoPro, não. A câmerazinha lá. Esqueci o nome da câmera. É isso aí, irmão. Tá piscando, meu. Se tá piscando, tá gravando. Já estamos nós aqui na correria das entregas. É, maluco, você está onde? Você está no canal Barbeiragem de Posto de Caldo, irmão. É o canal que filma a rotina de trânsito das entregas de motoboy e motofilmador, é nóis. Já estamos indo de novo, irmão. De novo para São João da Boa Vista, é. Tem um cliente lá. Toda semana a gente vai para lá agora buscar mercadoria. Aquele dia nós fomos à noite. E agora nós estamos indo à tarde, irmão. E vocês vêm comigo aí, porque como eu sempre digo, depois que eu comecei a moto filmagem, nunca mais saí sozinho, irmão. Sempre saio acompanhado com vocês aí. Certo? Ali, velho. Puma GTB. Top, mano. Que atrapalha em posto de caldo esse semáforo, cara. Aqui, ó. Abre esse aqui. Aí aquele lá fecha lá. Já amarelou. É um saco, malandro, viu? Que raiva que dá, viu? Porcaria, mano. Aí. Atraso de vida. Eu já tô meio atrasado já, cara. Já dei uma esticadinha na corrente. Passamos ali na corrente. E agora vamos arpar. Bora. É, meu, vai virar de posto de casa lá em São João da Boa Vista de novo. Passar na moinha, né, meu? Radarzinho de 60. Pra lá tá meio estranho, tá meio escuro. Então nós estamos aqui com capa de chuva. Tomara que não chova, né, mano? Chover, ferrou. Uai. Motinha azulzinha ali. O cara com a câmera no capacete, mano. Ó, oh! E aí, mano? Caralho, velho. Ricardinho, mano. Ah, não é possível. Como é que tá, meu? Esse aqui é o cara. Ele tá mais liberado. Capaz, mano. Esse aqui, quando começou, ficou foda, né? Capaz, mano. Nossa, mas tua moto é linda demais, maluco. Não, é, lembro quando eu encontrei com você, tá ligado? Nossa, muito linda a moto, cara. Ô, você tá indo pra onde? Então, eu tô indo até o São João da Boa Vista. Olha, vamos, vou tirar uma rachinha. Tem a moral? Então vai. Vamos ver. Ah, não. Olha aí, maluco. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a
quem? É, domínio total da máquina, hein, irmão? Domínio total da máquina, hein? Manja muito, moleque. Hã? Só no corre das entregas. Só no corre das entregas, né, mano? Tem que ser, né? Não, pode parar, não. Vambora. Vamos. Largadinha. Ficar de motobrox, a galera pode ficar, olha. Eu sou pesado, velho.
Tá nada. Falou, Ricardinho, é nóis. Ricardinho, malandro. É, vamos tocar pra São João da Boa Vista, que é o seguinte, mano. Pode parar, não. Só pra Ricardinho Motovlog, é nóis. Pegou, não? Radar não pegou. Freiei por tudo ali, maluco. Ha! Pensando o quê? Tá louco, tio? É, mano. A moto dele anda p*** ali, tio. Salve aí, Ricardinho, é nóis. Prazer em conhecer. Primeira vez que eu encontrei com o Ricardinho. Mas só que é o seguinte, né, meu? Câmera no capacete, moto azul. Ricardinho Motovlog, malandro. Agora é o seguinte, mano, tem que picar o pé. Vambora. Agora tem que correr, tem horário pra chegar em São João. Eu saí meio atrasado, tá ameaçando chover.